Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo com Adriano Trindade aqui no estúdio. Você também fica por dentro dos destaques da última semana do Porto Verão Alegre e nós começamos com o comentário musical do jornalista Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Oi, Paulo, tudo bem? Tudo hoje bem, para falar de Bob Dylan. Para falar de Bob Dylan. Bob Dylan, um cantor e compositor vindo lá do Minnesota, começo da década de 60, para Nova York e tomando conta do ambiente musical da época, sempre foi um apaixonado pela voz e pelo repertório de Francis Albert Sinatra, Frank Sinatra. Pois, durante 35 discos, o Bob Dylan misturou composições próprias com alguns discos de covers, por exemplo, Self-Portrait, de 1971, que já tinha um repertório que não era de composições do Bob Dylan, mas agora, aos 74 anos, o Dylan se achou em condições de fazer essa homenagem ao seu ídolo maior, Frank Sinatra. Está saindo no Brasil o 36º disco do Bob Dylan, chamado Shadows in the Night. A curiosidade é a seguinte: só repertório de clássicos e standards do cancioneiro popular norte-americano e que foram interpretadas por ninguém menos do que o Frank Sinatra. O Bob Dylan foge um pouco do trabalho que ele vinha fazendo nos últimos 10, 15 anos com sua banda, misturando rock com blues, uma coisa mais crua, e usa a pedal steel guitarra, Newton, aquela guitarra que o cara toca sentado e que vai passando o bottleneck, né, o gargalo da garrafa pelas cordas, né, toca sentado, aquela guitarra de country music mesmo. Ele usa essa guitarra de country music para, de uma certa maneira, imitar um som de orquestra. O disco é muito bom. O Dylan está cantando um tom abaixo, quer dizer, fazendo realmente uma homenagem ao Frank Sinatra, puxando um barítono lá para baixo. E o interessante é o seguinte: a instrumentação são dois violões, um baixo acústico, uma percussão muito incipiente e a pedal steel guitarra, essa guitarra da música country. E tudo isso tem um clima assim de que parece que não existe música tocando no disco. Tem um pano de fundo musical, assim, uma coisa muito incipiente, enquanto o Dylan canta as músicas. É um disco absolutamente diferente de tudo que tu já ouviu sobre Bob Dylan. Em alguns momentos ele até usa trombones, usa trompa, mas assim, muito levemente. E a gente fica curioso ouvindo o disco. Ele é um disco curtinho, 35 minutos, e tem essa capa aí com design absolutamente anos 50, né? Discos de jazz da década de 50. E o interessante é o seguinte: a gente ouve esse disco do começo ao fim e fica imaginando assim, como é que Bob Dylan, aquela figura tão idolatrada da década de 60, o bardo folk, o cara que eletrificou a música na época que ninguém eletrificava, o cara que se converteu a Deus e depois se desconverteu, vai fazer um disco como esse? Só Bob Dylan mesmo poderia ter coragem de fazer. E é Paulo? uma tendência que está acontecendo. Lady Gaga gravou com o Tony Bennett, a Annie Lennox do Eurythmics gravou um disco de standards e agora vem o Bob Dylan. Vamos aproveitar, vamos escutar um pouquinho então do disco. Olha aí, ó. Olha que legal. Tudo isso parece uma orquestra, não é? Dois violões, o pedal steel, um baixo acústico com arco ou sem e uma percussão de leve. O Dylan cantando esse clássico aí do Jacques Brel, chamado Autumn Leaves, As Folhas Mortas, né? Folha Morte. E o repertório é bem bacana, vale a pena conferir. Tá nas lojas já, Shadows in the Night, 36º disco de Robert Allen Zimmerman, Bob Dylan.
Bem, de segunda a sexta-feira, sempre às 8 horas da noite, tem o programa Sessão Jazz na Rádio FM Cultura 107,7. Obrigado, Paulo, pela tua participação aqui. Até semana que vem, então. Até a semana que vem. E a peça Inimigas Íntimas está em cartaz no Centro Histórico Cultural Santa Casa, dentro da programação do Porto Verão Alegre. E a nossa equipe conversou com as atrizes Ingra Liberato e Fernanda Carvalho Leite e com o diretor Néstor Monastério. Fernanda Carvalho Leite e Ingra Liberato interpretam quatro personagens: a atriz Lúcia, a dona de casa Mariana, a empregada Ivete e a jornalista Jussara. É uma grande declaração de amor, amizade entre as mulheres, né? Elas ficam 20 anos sem se ver e uma achando que a outra roubou o destino, porque o que uma queria, a outra acabou vivendo na própria história e vice-versa. Uma queria ser atriz famosa e a outra queria casar com o rapaz da turma, né? Essa que queria casar com o rapaz da turma passou num teste, se tornou atriz, e a que queria ser atriz casou com aquele rapaz. Então elas passam 20 anos achando que a outra roubou o destino. Eu faço, né, essa dona de casa que tem filhos, mas que também tem ambições profissionais. Então eu acho que muitas mulheres passam por essa... Tem essa questão, tem família, tem ou não tem filhos, ou isso já passou pela cabeça. Né, tem uma questão profissional a resolver, bem sucedida ou não sucedida, ou ainda outras ambições. Então acho que isso já abarca bastante... Bastante mulheres, né? Contexto de Arthur José Pinto, a peça há 8 anos aborda várias questões do universo feminino. Essa dualidade que a maioria das mulheres tem, ou eu vou atrás da minha profissão, ou fico, estruturo uma família, sou mais do dólar. A peça foi concebida a partir de muitos elementos das próprias Fernanda e Ingra. Então, na medida que elas evoluem como pessoas, como artistas, como mãe, a Fernanda foi mãe há 1 ano atrás, a Inga tem o Gui, já está com 10 anos, e isso vai alterando a realidade e a qualidade delas, das coisas que fazem. Isso vai dando essa alteração. Fora que já se apropriaram de tal maneira do espetáculo que elas conseguem brincar com elas mesmas. É uma peça assim, que a gente criou com todo o nosso coração, toda a nossa gana de botar em cena a história dessas mulheres, nessas inquietações que eram tão nossas, né? E ver que a peça é longeva, que a gente já está há tanto tempo com elas, é muito prazeroso, é muito gratificante. E ao longo desses anos a gente construiu uma amizade muito profunda entre eu, a Ingra, o Néstor. É uma parceria muito bacana e que com certeza isso se reflete no nosso público, também fiel ou que se renova. E eles veem essa cumplicidade em cena. Mas hoje eu tô achando a senhora mais maluquinha do que de costume. Então eu fiquei meio... Chega! Confira agora os destaques da última semana do Porto Verão Alegre. A dona Margarida não vai ensinar aqui ninguém a beijar, a meter, a morder, a fornicar. A professora Dona Margarida, no primeiro dia de aula de uma turma de quinta série, resolve expor suas ideias nada ortodoxas aos alunos. Ela fala de maneira cruel e polêmica sobre sexo, educação, morte e autoritarismo. Bem gentil. Você está seguro. Eu vou te manter salvo. O espetáculo conta a história de homossexuais perseguidos pelo regime nazista na Alemanha da década de 30. Mesmo privados de sua liberdade, o amor aparece como uma esperança de sobrevivência. Enquanto você estiver aqui, enquanto você estiver aqui comigo, enquanto eu estiver te abraçando, você vai estar salvo. Inspirado nas grandes produções mágicas de Las Vegas, o famoso ilusionista brasileiro traz um espetáculo que mistura mágica, humor, dança e poesia. Thank you.
No espetáculo, Beth recebe visitantes expondo particularidades do seu cotidiano. Assim, pretende desmistificar as travestis, romper preconceitos e valorizar a singularidade de cada ser humano. O Instituto Confúcio de Porto Alegre está com matrículas abertas para o curso de língua chinesa. Eu converso agora com Atos Munhoz, ele que é gerente da instituição, sobre essas iniciativas previstas para este ano. Tudo bem? Vamos começar falando o que é o Instituto Confúcio. Boa tarde, Newton. Boa tarde aos nossos telespectadores. O Instituto Confúcio é uma instituição educacional e cultural, sem fins lucrativos e que é copatrocinada por duas universidades. A nossa Universidade Federal do Rio Grande do Sul, aqui em Porto Alegre, e a Universidade de Comunicação da China, de Pequim, que é uma das maiores universidades de comunicação da China. E o Instituto está presente em todo o Brasil? Nós temos atualmente 8 Institutos Confúcio no Brasil, em Porto Alegre, São Paulo, Rio de Janeiro, Fortaleza, Belo Horizonte, entre outras capitais. E quais são as principais atividades na divulgação da cultura chinesa? Bom, nós temos o curso de língua chinesa, que inclusive estamos com as matrículas abertas agora até o dia 27 de fevereiro. Temos também atividades culturais, acho que talvez o ponto alto tenha sido no ano passado, né, com a realização junto com o governo do estado da Semana da China no Rio Grande do Sul, que houve também, além da questão das atividades culturais, exibição de caligrafia, de pinturas, a ópera de Pequim, houve também uma série de seminários para promover a integração econômica entre Rio Grande do Sul e China. A língua chinesa hoje é falada por quantas pessoas no mundo? Bom, é difícil ter um número exato, mas considerando somente a população chinesa, é 1.500.000.000, vamos dizer assim, né? Certo. E existe interesse das pessoas em aprender o chinês, o mandarim aqui no estado? Como é que vocês percebem isso? Existe. Existe um interesse crescente, né? Algo que até nos surpreendeu. Atualmente, nós temos uma média de 150 a 200 alunos por semestre no Instituto Confúcio, na UFRGS. Muitas pessoas vêm até o nosso instituto porque têm um interesse pela cultura e acabam se aproximando da língua. Outras pessoas têm interesses profissionais, acadêmicos, têm interesse de estudar ou trabalhar na China e querem aprender a língua. E como é que é montado o curso? Quantos semestres? Bom, o curso inteiro ele tem 6 semestres. Ele é feito a partir dos níveis do teste de proficiência em língua chinesa. Então, para falar o chinês de uma forma adequada, completa, são 6 semestres, 3 anos. Para conseguir falar expressões básicas da língua chinesa, um semestre já é mais do que suficiente, eu diria. A pessoa já consegue cumprimentar, já consegue perguntar quanto custa, por exemplo, essas expressões mais simples. Bom, vocês têm mais ou menos mais de 400 institutos em todo o mundo, né? E dentro dessas atividades que são realizadas, você citou há pouco, por exemplo, a apresentação que houve aqui em Porto Alegre da Ópera de Pequim, né? Inclusive a TVE, ela apresentou, exibiu esse espetáculo dentro da nossa programação de final do ano passado, né? E vocês têm alguns projetos para este ano? Bom, no momento a gente não tem um projeto tão grande quanto a Ópera de Pequim, que fazia parte da Semana da China. Mas é do interesse do Instituto Confúcio, inclusive, contar com as parcerias do Governo do Estado, da Prefeitura de Porto Alegre, para que nós possamos trazer atrações tão ricas, né, para a população de Porto Alegre e do Rio Grande do Sul. Para o curso de chinês, né, de língua chinesa, né, quem é que pode participar? Quem pode fazer? Comunidade em geral. O curso, apesar do Instituto Confúcio ser na UFRGS, isso é uma coisa que a gente gosta de deixar bem claro, é aberto à comunidade. Todas as pessoas podem participar. A única ressalva que nós fazemos é que nós ainda não temos turmas para crianças, mas acima de 12 anos, qualquer pessoa pode participar do curso. Legal, então. Curso de língua chinesa do Instituto Confúcio, informações pelo telefone e o e-mail que você vê aí na tela, e também pode acompanhar através da página no facebook.com/confucio.ufrgs. UFRGS. Obrigado. Obrigado, Newton, pelo convite. Bem, como a gente falou que o Instituto Confúcio, ele trouxe a Porto Alegre, em parceria com o governo do estado e também com o governo da China, no ano passado, a Ópera de Pequim. A TVE gravou esse espetáculo e você confere agora um trecho dessa grande obra que veio aqui à cidade. E
Dia pra ficar com ela. Eu troquei até o dia do meu futebol. Resgatei aquela grana que estava guardada. Dispensei uma semana minha empregada. Passei a tarde inteira só pegando sol. Já tem tempo que essa nega tá na minha mira. No espelho ensaiei o que eu vou dizer. Acontece que na lábia eu não sou muito bom. Daí eu pego a viola sem levar o som. Tá na letra da canção o que eu vou dizer. Eu quero ela, tô vidrado, tô maluco de bobeira. Na favela começando a variar. Eu não aguento estar virando sofrimento. Já não sei mais o que faço, tô cansado de esperar. Eu quero ela, tô vidrado, tô maluco de bobeira. Na favela começando a variar. Eu não aguento estar virando sofrimento. Já não sei mais o que faço, tô cansado de esperar. Futebol. Resgatei aquela grana que estava guardada. Dispensei uma semana minha empregada. Sei a tarde inteira só pegando sol. Já tem tempo que essa nega tá na minha mira. E não experiência aí que eu vou dizer. Acontece que na lábia eu não sou muito bom. Daí eu pego a viola sem levar um som. Tá na letra da canção o que eu vou dizer. Eu quero ela, tô vidrado, tô maluco de bobeira. Na favela começando a variar. E não aguento estar virando sofrimento. Já não sei mais o que faço, tô cansado de esperar. Eu quero ela, tô vidrado, tô maluco de bobeira. Na favela começando a variar. Eu não aguento estar virando sofrimento. Já não sei mais o que faço, tô cansado de esperar. Eu quero ela, vidrado, maluco de bobeira. Na favela começando. Eu não aguento. Savaraba don don dera do don dera da. Era essa aqui. Legal. Tudo bem, Newton? Tudo bem. Adriano Trindade é o nosso convidado de hoje. Ele se apresenta, então, no Espaço Cultural 512, na Cidade Baixa, e faz um show com um repertório de músicas autorais. É, isso aí. Quanto tempo de trajetória já, Adriano? Já na carreira solo são... desde 2003, né? Estamos fechando aí 12 anos. Sempre tem essa praia do samba rock, né? É. Dialogando com a história da música popular brasileira. É, e esse disco novo que tá por vir agora, ele, apesar de ainda tá na temática do jazz, né? Com os tchecos, mas tem muito balanço. Tem bastante balanço, bastante samba rock, inclusive essa canção, parceria minha com Gabriel Moura, tá no novo disco, CD e DVD. Essas parcerias, essas canções, você vem compondo desde quando? É, as parcerias começaram com mais força de 2 ou 3 anos para cá, quando eu voltei para o Brasil e estou mais tempo aqui intercalando entre o Brasil e a Europa. Então, muito em questão do sarau, né? A gente realiza as atividades do sarau dos artistas e aí compõe com os parceiros, com Juliano Moreira, com Rafa da Chimarrutes, com o Tonho Croco, né?
com Roger, por exemplo. Então, estou fazendo mais parcerias de 3 anos para cá. Antes eu escrevia muita coisa sozinho e quando vinha para cá aproveitava e fazia uma letrinha ou outra com alguém. Mas agora as parcerias estão mais alinhadas. Legal. Alexandre, Adriano, vamos então com mais uma música? Vamos lá? Vamos lá. Mais um balanço aqui. Essa aqui. Eu descobri no seu olhar. Eu descobri no seu olhar. Eu descobri no seu olhar. Jeito diferente, amor eloquente, brilho incansável, fez morada só em mim. Pro rei do universo, toda noite sempre peço, nunca por favor, tire essa mulher de mim. É a maior ao balanço, trilegal. É de Curitiba, eu nunca vi nada igual. De janeiro a janeiro, rodei o mundo inteiro. Londres a Paris, eu nunca vi nada tão especial. Oh, eu descobri no seu olhar. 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 Jeito diferente, amor eloquente, brilho engraçado, morada só em mim. Pro rei do universo, toda noite sempre peço, nunca por favor tire essa mulher de mim. É a maior ao balanço, trilegal. É de Curitiba, eu nunca vi nada igual. De janeiro a janeiro, já rodei o mundo inteiro. Praga a Paris, eu nunca vi nada tão especial. Oh, Saravada. Adriano, como é que vai ser o show de hoje à noite lá no Espaço 512? Hoje no 512 é como tu falaste, né? Bastante composição própria, as músicas de todos os 4 discos e também as releituras dos balanços aqui do Sul, né? Do BD, do Pau Brasil, algumas coisas do Tonho também, coisas de amigos que eu gosto de cantar daqui mesmo, do Tonho Croco, do Eduardo Pita, alguma coisa de Jorge Ben, originais do samba, mas é baseado mesmo no swing, né, do samba rock no balanço, né, que é o que manda ali na João Alfredo, né, que nós construímos ao longo desse tempo. Que legal, então o show acontece hoje a partir das 10 da noite no Espaço Isso. Cultural 512, Rua João Alfredo, número 512. Para encerrar, Adriano, vai ter uma música, uma composição tua, com o Antônio Villeroy Isso. e o Thiago Gentil, Trio de Ouro. Vamos lá, por favor. Amiga da Borgana. A gente fez samba lá na casa do Totonho, lá no Alto Leblon. O que eu quero é te ver sambando, aonde quer que seja. Até o sol raiar, vou tá tocando. Quero te ver na frente, quero te ver contente. Hoje você não escapa, não.
já tem o cavaquinho, o violão. O baile daqui a pouco vai ferver. Camila perguntando por você. Cadê? Cadê você? Deve estar com algum playboy na fita. Você é esquisita, você é esquisita. Camila tá ficando mais bonita, porque deve ser a birita, deve ser a birita. Camila é a melhor amiga da Morgana, por isso é que eu nem quero ser sacana. Se a Morgana demora, já vai passando da hora. É com a Mila que eu vou me embora. Se a Morgana demora, já vai passando da hora. É com a Mila que eu vou me embora. Tchiriruvira. É com a Mila que eu vou me embora. Tchiriruvira. Mas é com a Mila que eu vou me embora.